Aí, pessoal, sejam bem-vindos ao gameplay da primeira Hackkaizo no canal. Uma Hackkaizo Lite, que tem a dificuldade parecida com Kaizo Mario World, eu diria. E vai ser um gameplay onde eu vou. Ô, cara, o menu sumiu, eu não queria. Volta. Enfim, eu vou tentar fazer gameplay dessa hack sem save state, apesar dela ser a Hackkaizo. Essa hack foi feita por o Nexus 15, como dá pra ver ali embaixo. Mas enfim, vamos começar logo. Acho que já tô tempo demais no menu. E cozei. Esse inicinho aqui. Ah. Hack, cara, só adora ficar matando no inicinho. Negócio de pangolão. Como que escapa dessa merda? Eu só sigo... A música já foi embora. Pronto. Bem-vindo a Hack Super Gato Bugado Mundo World. Essa hack é inspirada no Mandemar World. E eu espero que você se divirta. Com certeza vou me divertir nessa hack. Hacks casas são feitos pra isso. Aqui tem as musiquinhas. A musiquinha do. É, música, caramba. Do mapa, da grama. Vamos ver o que tem na casinha do Yoshi aqui. Eu nem me lembro o que tem. Ah, tá falando que foi desabilitada aquela função da câmera, de você meio que empurrar a câmera pra frente, faz o barulhinho bugado. E também não tem alguns bugs, tipo Audience, por exemplo. E eu tive que, provavelmente devo ter que tirar a música que toca aqui por causa de direitos autorais. Mas enfim, vamos lá. Enfim, aqui temos a primeira fase. Ela é até que tranquila de passar, comparado com as outras. Meu peixinho alisante. Nesse gameplay aqui eu vou colocar um contador de mortes pra vocês meio que se situarem da dificuldade. E também um. Talvez eu acho que vou colocar. Pô, caramba, esse peixe. Eu acho que talvez eu vou colocar também um. No final do vídeo, quanto tempo eu demorei pra passar de cada fase. São umas 15 fases mais ou menos que tem essa hack. Tem que escorregar. Aqui também. Eu conheço essa hack porque eu já fiz tais dela. Mas tais é bem diferente do que gravar na marra. Eu tô já chegando. É, chegamos aqui no meio. Aqui já começa a dar uma complicadinha. Ah, como vocês podem ver que eu acabei nem falando. O que me interessou nessa hack aqui é que quando você morre, aqui aparece a janelinha. Aí você pode voltar do checkpoint que você tava sem ter que ficar vendo a animação de morte toda vez. Esse foi o principal fator de eu ter pego essa hack pra gravar. Tá, enfim, vamos continuar aqui. Eu tô um pouco treinado nessa primeira fase, então. Pô, tá meio estranho passando dela meio rápida. Ah, o Karma. Karma já tá fazendo efeito. Eu gosto de ficar nessas merdas do piscantes. Escorrega, aí vai ter umas sequências de pulo. Acho que tem um peixe também. Não. Que é só pular no Bullet Bill. Ah, não, era. É. Aqui. Ai. Tá. Nem fez barulho, pronto. Os pulinhos, bloco invisível aqui. Essa coisa, agora solta o botão de pular. Se pula aqui é meio chatinho. Deixa eu ver como eu faço. Deixa eu ver se. É, acho que eu tenho que ir atrás dele e pular. Ou não. Eu nem morri de tão rápido que foi. Pronto, isso aqui. A primeira fase, como eu disse, é bem mais tranquila em relação às outras. E sem contar que eu já pratiquei ela antes, então, né? Tá. Aqui é só acertar esse pulo que passa de fase. Mas eu não peguei o timing muito bem disso. Deixa eu tentar aqui. Tá, corre. Ah, ele não pulou. Pronto, estamos aqui de novo. Um bloquinho ali. Essa parte aqui de novo. Antes de... Fora gravando esse vídeo. Eita caramba. Cadê? Está fazendo isso aqui para falar. Pronto, consegui. Primeira fase easy pra caramba. Eu demorei o quê? Menos de 10 minutos pra passar. Foi bem rápida. Então acho que eu vou pegar, aproveitar e tentar passar da segunda fase logo.
Sem save state, eu treinei pouco por enquanto, eu só consegui passar da primeira e da segunda fase. Então, digamos que a partir da terceira fase vai ser mais trabalhoso passar. Enfim, essa fase aqui é massa, tem bastante piruletinha. Mistura pedra com serra e várias coisas. Aqui. Lá na serrinha. Agora tem que ter um pé forte pra tancar essas serras. Tuk, tuk, tuk. Bloco invisível ali. Aí tem que ativar e sair correndo aqui. Aí tem esses bloquinhos invisíveis. Bullet Bill. É, faltou muito pouco. Era só entrar naquele cano e fazer mais um pulo que era GG. Aqui. Ativa. Kika, kika, kika. Ai. Aqui vai dar as quicadinhas. A primeira vez quase sempre é. Quase sempre quando você vai pela primeira vez, você acaba sendo mais fácil. Dá o pulinho. Isso, agora eu só preciso correr e pular em dois bullet bills seguidos e ativar o botão. Ah. Aí eu consegui a parte mais fácil. Mas essa função aqui de retry foi muito. De repetir a fase foi muito boa. Tomara que as casas mais recentes comecem a usar mais desse sistema. Muito chato ter que ficar usando save state. Eu acho um pouco estranho como a parte gráfica dessa hack, como que eles colocaram essas montanhazinhas de coisa, fica muito esquisito. Tem muito preto no meio e tem várias partes que tem um monte de como se fossem mini montanhazinhas, em vez de fazer só uma montanha grande. Eu acho que quero chegar logo nas fases que eu nunca passei. Pronto, aqui agora. Nossa! Aqui é easy, pronto. Agora só não vacilar no finalzinho. Pronto, agora é só ativar e. Lembra, duas fases já foram. Faltam mais algumas. Tá, pronto. A gente terminou o aquecimento da hack. Agora, daqui em diante, eu nunca passei sem save state, mais por não ter treinado muito e tal. Então, bora lá.